com vocês. Cuide-se com Elza Reis, com mais uma receita maravilhosa. É o pudim de morango feito com creme de açorado do kefir. E um toque a mais. Cuide-se com Elza Reis, com mais uma receita simples, maravilhosa, feita com kefir de leite. Então, nós vamos dissolver a gelatina em banho-maria. Gente, aqui está. A gelatina está dissolvida. Vou esperar esfriar. Então, gente, eu vou bater esses três elementos juntos. O kefir, o creme de açorado do kefir e a calda de morango. Olha. Vamos lá. Oba! Olha. Então, faça essa receita porque ela está maravilhosa. Oi, gente! Cuide-se com Elza Reis com mais uma receita maravilhosa feita com kefir de leite. Olha só!